Filho, filho, onde estás? Estamos à tua espera. Já temos tudo pronto, só estamos à espera que chegues. Ai, como te puseram. Eu vou ter que falar com alguém. Deixa o rapaz em paz, não te chateias com isso. Oh, está bem, pronto. Olha, sabes quem é que perguntou ontem por ti? Foi a Mariana, a tua prima. Tem uma filha mesmo parecida com ela. Ai, é verdade. A avó manda-te um beijinho. Estamos que ir aos dois ao futebol, quando puderes, para ver se este ano somos campeões. Oh, deixa-te dessas coisas. O teu filho tem mais que fazer. É verdade, estive com a tua namorada. É mesmo gira. Ela disse que vinha cá hoje. Mas eu gosto dela. Ele sai ao pai, nisso sabe escolher, hein? Oh, tens juízo, Kim. Olha, filho, nós vamos ter que sair. Deixa-te ficar aqui sossegadinho, porque nós quando viermos, tratamos tudo. João, estás aí? Estás a ver o que eu te disse? Claro que está a ouvir. Como é que é, João? Vamos ao Festival de Verão este ano. Opa, tu não me falhas, já preparei a carrinha e tudo, mano. Ele vai arranjar uma maneira de vir. Tu achas mesmo que ele vai faltar? João, vamos lá, sacamos umas gajas e pronto. Ó, Kim, ele agora namora, tem trela, ele não se pode meter nessas coisas, mas agora. Ah, pois é, seu sobretudo. Mas olha, isto é tudo muito bonito, mas nós temos que ir embora, pá, estamos atrasados. Já podemos para mais. João, fica bem. Vemo-nos em breve. Acorda. Já está na hora de acordar. Temos muita coisa para fazer juntos. Anda lá, anda. Deixa de ser preguiçoso. Sabes o que é que eu gostava de fazer hoje? Marcar aquela viagem que nós tanto queríamos. Tailândia, lembras-te? Oh pai, eu gostava tanto de estar contigo, passear na praia sem preocupações. Estar apenas por estar. E quem sabe, fazer uma menina. Que nome lhe darias? Beatriz. Gosto do nome Beatriz. E tu o que é que achas? Só de pensar. Vá, acorda. Temos muito para fazer. Eu fico à tua espera. João, está na hora de voltar. Eu sei que me está a ouvir e já está há tempo demais aí. Tem de ser forte. Os seus sinais vitais estão bons. Agora tudo depende de si. Like a perpetual cavil.
let you.